Oi, bem-vindos mais uma vez aqui no canal. Eu sou Daisy Costa, instrutora de modelagem e costura. Nesse canal você aprende a fazer as suas roupas aí da sua casa. Hoje eu vim com uma proposta mais dinâmica, mais prática, daquele jeito que todo iniciante gosta, se você tem um nível mais avançado. Mas se você é daquele que gosta de conteúdo mais denso, com mais traçado, com mais detalhes, mais explicações, esse canal também é pra você. Tem muito conteúdo com modelagem completinha de costura e modelagem. Mas como eu falei, hoje a proposta é rápida e fácil. Eu tô aqui com um crepe da loja 104 tecido. Então já mostrei vários tecidos que chegaram deles. Vou utilizar para fazer esse modelo de vestido uma regata básica. Então pega aí no teu guarda-roupa a blusinha que você mais gosta, que ela seja folgadinha, que não seja tão colada, que a gente vai utilizar como base para o corte, porque hoje não tem modelagem. Aqui tá a lateral do meu tecido, então eu vou dobrar nesse sentido aqui da largura. Dobrei a minha peça aqui, que vai servir de molde, ao meio. E vou colocar aqui na dobra do meu tecido. O mais importante aqui é eu medir a altura do alto do meu ombro, aqui na quedinha do meu pescoço, até a altura do meu quadril, pela lateral do meu corpo, pra pegar a curvinha do quadril. Eu vou pegar o total da circunferência do meu quadril, dividir por 4... E nesse resultado eu vou acrescentar 2 centímetros de folga. Isso vai deixar minha peça bem soltinha no meu corpo. Eu quero essa peça com 1 metro de comprimento. Então eu vou marcar aqui do ponto mais alto da minha peça pra baixo, 1 metro. Vou colocar 2 centímetros a mais pra bainha. Então vou colocar 102 aqui. E aquela medida do quadril que eu falei pra você dividir e colocar 2 centímetros de folga vai ser a largura da sua peça. Lembrando que tem que acrescentar 1 centímetro de margem de costura. Então você vem aqui e vai colocando essa largura. Quando você chegar aqui na altura da cava, você vai fazer uma manga inteira. Então eu vou vir aqui, olha, dando uma distância da minha peça, cortando maior, tá? Porque aqui essa peça já foi tirada a margem de costura. E vou descer com a minha manga aqui. Pronto, fiz um decotezinho alto para as costas e vou cortar e vou usar o mesmo corte para fazer a peça da frente. Vou voltar pro meu tecido, dobro novamente direito com direito. Tá aqui meu tecido dobradinho, vou pegar a peça que eu acabei de cortar. Eu vou dobrar ao contrário para vocês visualizarem melhor. Vou colocar aqui na dobra pra me dar base de corte. Agora eu vou cortar a peça da frente com a única diferença de que o meu decote ele vai ser mais baixo um pouquinho. Agora eu vou vir aqui no decote da frente, ó, de baixo, e vou descer um pouquinho. Mas eu vou descer pouquinho mesmo, tá? Vou descer um decote de 10 centímetros partindo aqui do ombro. Então vou vir aqui na direção do 10. Vai ficar um decotezinho canoa, bem alto. E aí você coloca a altura que você quiser, tá? Pronto, já deu diferença. Agora eu vou pegar aqui o tecido em toda a largura e vou cortar uma faixa. Vou dobrar de novo pra ficar mais fácil de cortar. Não, vou cortar em 12 centímetros essa faixa aqui. Aqui na ponta eu vou fazer um biquinho. Para iniciar a montagem, eu vou colocar direito com direito. Vou fechar os ombros e também as laterais da minha peça. Passar uma costura no redor da faixa. A
Aqui no decote eu vou fazer um acabamento em debrum, que eu já tô acostumada a fazer aqui no canal, em vários modelos. Inclusive, já tem um vídeo específico sobre esse acabamento que vai estar na descrição. Aqui eu tenho uma tira de 3 cm no fio reto e eu vou começar pelo direito do meu decote, dobrando a pontinha. Costuro em todo o redor, começo pelo ombro e vou costurar em todo o redor da peça. Começo aqui pelo ombro, com direito, dobra a pontinha pra cima e vou costurar em todo o redor do decote. Vou deixar sobrepor aqui na pontinha, mas não vou dobrar essa parte de cima. Vou abrir a minha tira e vou pespontar bem aqui rente à borda de montagem. Sendo que essa minha folga de costura ela não pode estar para baixo, ela tem que estar puxada para o lado da minha tira do debrum. Pronto, minha peça tá ficando dessa forma. Agora eu vou jogar toda essa tira de acabamento para dentro do meu decote e vou finalizar aqui dobrando metade para dentro, ó. E vou costurar na pontinha para prender essa tira no avesso. Então esse é o acabamento em debrum. Do lado de fora a gente tem o pesponto e dentro a tira de acabamento. Vou fazer um chulhado de overlock na ponta da barra, da manga e da bainha. Agora eu já tenho a minha manga e a barra chulhadas no overlock. Você pode virar duas vezes se você não tiver essa máquina, mas aqui eu só vou virar e fazer uma bainha. Depois disso a nossa peça tá pronta.